quando a gente estuda simplificação, quando nós estudamos simplificação de fração, nós estamos ainda dando uma continuidade a frações equivalentes, não é? Porque quando nós simplificamos uma fração, nós estamos encontrando uma fração que é equivalente à que foi dada. E a gente viu também no assunto de frações equivalentes que nós podemos encontrar tanto pela multiplicação quanto pela divisão, as frações equivalentes. Então, na página 119, nós temos uma continuação da atividade. Na questão 3, está solicitando o quê? Usando o maior divisor comum entre numerador e denominador, simplifique as frações abaixo. Siga o modelo. Vocês viram que, quando a gente vai encontrar frações, simplificar frações, nós podemos começar do menor número possível, que podemos dividir aquela fração, mas também nós podemos, simplificar com o maior número possível entre o numerador e o denominador. E aí, na página 119, a questão 3, vocês têm a primeira fração na letra A, que é 16, 24 avos, não é? Encontraram aí 16, 24 avos? E quando a Sim, gente tem vai sim. simplificar, a operação que a gente usa é a divisão. Nós vamos dividir esta fração por um número comum. Começar fazendo 16, 24 avos. Não, não vai repetir, não. Você vai só colocar o resultado. No caso, primeiro a gente vai fazer o Ok, quê? Vai pois ontem eu repeti os números colocou e do fui lado. fazendo os Ah, entendi. resultados. Não tem problema, não. Viu? Tem problema, não. Então, nós temos 16, 24 avos. O que é que a gente vai fazer? Nós vamos pensar em um número que dê para dividir tanto o 16 quanto o 24. E Posso ir? Eu sei. nesse Posso ir? caso, ele pediu que é o maior, ele pediu o maior divisor possível. Então, aqui, ó, se a gente olhar para a fração, a gente poderia já dividir por dois, não é? Porque os dois É, números são sim. pares. Mas não Pares, é esse número. ele pediu para usar o maior divisor possível. Qual é o número, o maior divisor possível para a gente fazer aqui essa simplificação? Quatro. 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 4, eu posso sim dividir 16 por 4 e 24 por 4. Mas ainda tem outro que é maior que 4. Seis, seis, O oito, 6. Não, Bianca. Não tem nenhum número vezes 6 que dá que dá 16. 16, Não é. oito dias. Ah, o 8. Se você dividir 16 por 8 e 24 por 8, você vai conseguir um resultado sim. Então, 16 e 24, os dois números dá para dividir por 8. Então, nós vamos dividir por 8 e já vamos chegar na fração irredutível. Vamos lá? 16 dividido por 8 vai dar quanto? 2. 2. E o 24 dividido por 2 ou por 8 vai dar quanto? 3. Muito bem. Então, a fração Deu dois que terços. eu encontrei dividindo por 8 foi 2 terços. Só que aí do lado, vocês façam a divisão. Coloque o 8 aí para vocês identificarem que foi dividido por 8, viu? Eu estou colocando aqui de maneira resumida porque eu não consigo Sim, fazer eu coloquei no a fração. cantinho 8. Certo. Vamos para a letra B. Letra B. Na letra B eu votei. É, não é letra B, quer dizer, é a que vem de um lado. Vamos fazer lado as frações que vêm de lado, ou um ao lado da outra, né? Vamos lá. Ao lado de 16, 24, a gente tem 24, 24, 36. 36 avos. Muito bem, eu vou colocar como letra B aqui, viu? Só para organizar. 24, 36 avos. Aí vocês vão fazer da mesma forma da letra A. Pensar Sim, em eu um sei qual número. é o número. Tá. Eu sei qual é o número. Qual seria este número? Três. Seis. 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 É.
Ainda tem outro número maior que 6, que dá para dividir os dois ao mesmo tempo. Pensem aí. 8. Não, não tem nenhum número vezes 8 que dá 36. Não vai ser o 8. O 9. Também não. 12. Ah, 12. A resposta, muito bem. Os dois números aqui, ó, 24 e 36, são divisíveis por 12. Dá para dividir por 12. Então, 24 dividido por 12 vai dar quanto? 2. 2. Porque 2 vezes 12 é 24, não é? E o 36 dividido por 12 vai dar quanto? 3. 3, porque 3 vezes 12 dá 36. Tia, deu 2 terços de novo. 2 terços de novo. Isso mesmo. Já chegamos na fração irredutível, né? Eu falei um pouquinho sobre a fração irredutível. Quem me fala um pouquinho sobre ela? Se a gente olhar o 2 e o 3, o que é que a gente pode perceber aqui? No 2 terços. Que não tem mais número para dividir ele. Os dois são primos. Que eles são primos. Ah, quando a gente chegar a frações que os dois números são primos, a fração já está irredutível. Não tem como mais dividir essa fração. Por quê? Se eles são primos, eles só vão poder ser divididos por eles próprios, não é? E não tem como, na simplificação, você dividir o número de cima por um número e o de baixo por outro. Não. Tem que ser um número só para os dois. Aí, prosseguindo, a gente tem a fração 20, 25 avos. Pensem aí no número maior que eu posso dividir esses dois. 5. O 5 é o maior número, maior divisão entre 20 e 25. Que vai dar... Aqui. Deixa... Se é 5. Qual a fração que a gente vai ter aí? 4, 5. Não, 4 quintos. Não dava para dividir por 15. Eu falei 4, 5 avos. É, vamos lá. Então vamos dividir os dois por 5 para a gente ver. 20 dividido por 5 vai dar? 4. 4. E 25 dividido por 5 vai dar? 5. Então, a fração que nós... Não foi isso que eu falei? 4 quintos. 4 quintos. É, letra D, ou seja, a fração que está ao lado de 20, 25 avos. É 25, 15 avos. E aí... Qual o maior divisor possível aí para esses dois? 5. Oi? 5 de novo. 5. 5. 5 novamente, né? 25 dividido por 5 vai dar? 5. Sim. Vai dar 5. E a senhora tá me escutando? Tô, sabe? Dá. Esse. Eu achava que tinha dado problema. Você tá escutando também? Então, eu lembro que você falou a fração anterior, 4 quintos, mas eu acho que você se confundiu, porque eu tava respondendo ao Nicolas, viu? Que o Nicolas... Eu não falei não, 4 quintos. Você disse qual? Falei 5. Certo. Vamos lá. 25, 15 avos. Vamos dividir os dois números por 5. 25 dividido por 5 vai dar 5. E 15 dividido por 5 vai dar 3. E aí vocês já podem ver, ó. 5 terços já está na forma irredutível. Não tem como dividir mais. Vamos lá. Depois do 25, 15 avos, nós vamos ter 18, 24 avos. 24 avos. Vai ser 6, tia. Vamos pensar se vai ser o 6. 8. É 8. É o 8. Será que vai ser 8? Pensa eu acho que é se vai ser 8. Ah, meu Deus, não, tia, porque não tem nenhum número na tabuada do 8 que dá 18. É. Tá ouvindo? Tia, é 6. É o 6. Realmente, é o 6, viu? É o
Nós vamos dividir o 18 por 6, que vai dar quanto? 3. 3. E o 24 por 6, que vai dar? 4. 4. 3 quartos. 3 quartos. Ô, tia. Oi. Eu ia falar 3 quartos avos. Tia, por que fica assim pequenininho? Tem momentos que fica assim, por causa da formatação do computador, né? E tem outros que fica assim, normal. Ô, Júnior. Ah, tá. Pensei que a senhora não estava me ouvindo, que eu falei um monte de vezes e a senhora não respondeu. Ah, é porque, sabe o que é que acontece? É porque tem muita gente falando ao mesmo tempo. Aí não dá pra gente ouvir todo mundo. Então, quando eu não responder, não é porque eu não quis, é porque tem gente, muita gente falando. Aí é bom a gente organizar essa questão da fala, porque às vezes tem colega que quer participar e não pode porque os outros ficam falando na frente. Vamos lá. Por que? Porque... A mãozinha. É. Né? Aí às vezes eu não escuto. É 21, 35 avos. E aí, qual é o número que a gente pode... É o Júnior. O Júnior que falou anteriormente. Vamos lá, Júnior. Quero que você fale agora. 21, 35 avos. A gente vai poder dividir por quanto? Peraí. Eu me esqueci do que eu ia falar. Tia, eu posso falar? Tia, eu queria falar. Bianca, diga. 7. 7. 7. Isso mesmo. Nós vamos dividir por 7. Porque o 21 dá para dividir por 7. E o 35 também dá para dividir por 7. Os dois números da fração dá para dividir por 7. Não podemos dividir um por um e o outro por outro número, não. Aqui, eu posso falar então quanto vai ficar aí? Pode. Me diga quanto vai ficar o resultado. 3 quintos. Isso mesmo, 3. Porque 21 dividido por 7 vai dar 3, não é? 3. E 35 dividido por 7 vai dar... 5. Então, resultado, 3 quintos. Então, olhem o resultado aí como ficou. Vocês podem ver que o 3 e o 5 são primos. Quando você chega a um resultado que você encontra o número primo, a fração ela já está irredutível. Não esqueçam disso. Vamos agora para a letra, para a quarta questão. Até aí estão entendendo? Sim, tia, tá bem fácil. Sim. Vamos para a quarta. Tia! Agora, questão. Deixa eu falar da questão da prova de matemática, que muita gente se confundiu. Eu coloquei uma questão na prova para vocês colocarem, dizer qual era a parte não pintada, qual era a fração que correspondia à parte não pintada do desenho. Muita gente respondeu a fração. E aí, muita gente errou. Porque vocês iam olhar a parte que não estava pintada. Era até aquele losangozinho, aquele que tinha o formato de uma pipa. Aí teve muita gente que errou essa questão porque olhou a parte que estava pintada. Eu coloquei o contrário para vocês fazerem. Então, prestem atenção nessa situação. Por exemplo, aqui, a primeira figura aí da quarta questão. Se você fosse representar a parte não pintada da figura, qual seria a fração? Quem sabe? 10 sextos? Ou décimos? Não. A parte não pintada. Olha aí quantas... 4 décimos! Ah, muito bem, Pedro Arthur, é isso mesmo. Seria 4 décimos. Se vocês fossem considerar a parte não pintada da figura, ia dar 4 décimos. Eu coloquei o inverso, é por isso que muita gente errou. Então, se vocês tivessem prestado atenção nessa questão, quando tem lá não pintada, vocês tinham acertado. Ô, tia, posso falar outra? Ô, tia, quatro, correia, disse que era para você olhar o chat, tia, dele. Ok. Vamos aí
para... Vamos para a figura, né? Agora vamos para a questão, né? Senão a gente... Senão não dá tempo. É... Na questão está dizendo assim, os desenhos abaixo... Um momento. Arthur, Correia, não estou vendo, não, nenhuma mensagem. Ah, a segunda questão foi dividida por quanto? A segunda fração foi dividida por 12, viu? A segunda fração da questão 3 foi dividida por 12. Continuando, vamos para a quarta. Tem aqui. Os desenhos abaixo representam as frações. Representam frações. Observe os desenhos e, em seguida, escreva as simplificações correspondentes em cada um. Primeiro, você vai colocar a fração representada aí. Na primeira figura, qual é a fração que a gente tem? 10/6. 6/10. 6/10. 6/10. A primeira figura é representada pela fração 6/10. Depois que a gente representa, a gente vai simplificar. Simplificando aí essa fração, a gente vai obter quanto? Nós podemos dividir por quanto? 3/5. Ah, 3/5. Dá para dividir por 2, não é? É o único número possível aí, agora é o 2. Sim, então, é para dividir por... 3/5. Vamos dividir por 2, que vai ficar 3/5. Tia, chegou, tia, na forma irredutível, porque o 3 e 5 é primo. Chegamos sim, exatamente. Diga, Sara, eu não entendi, não. É para escrever esses 6/10. Sim. Primeiro a fração representada pela figura e depois a simplificada. Agora vamos para a segunda figura. Qual a fração representada aí? 4/8. Lembrando, a questão da prova foi só uma exceção. Quando a gente vai representar as frações, a gente olha assim a parte pintada, viu? Mas no caso, na prova, eu quis... que vocês pensassem um pouquinho, com a questão de raciocínio lógico, né? Aí eu pedi para olharem a parte não pintada. Vamos lá. 4/8. Eu posso dividir por quanto? 4/8. Por 2 também. Por 2. Por 2. Mas tem outro número que eu poderia dividir também. 4. Por 4.